Bom dia, galera. Bom dia aí para todo mundo. Boa tarde, boa noite. Não sei que hora aqui estão nos assistindo. Quero desejar aí a todo mundo um próspero ano novo, um 2024 cheio de alegria, paz, saúde, amor, sucesso para todo mundo. Aqui, galera, é última pescaria 2023. Vou tentar pegar uns peixinhos aqui e mostrar para vocês, ó. O sol já nasceu, já tá aí. E para cá, ó, o tempo tá fechado, viu? Bora ver o que é que sai hoje. Quem sabe são uns peixinhos bons. Quero agradecer a todo mundo aí que nos acompanha, que nos acompanhou até aqui. Que o 2024 vocês continuem nos assistindo aí, dando aquela força. Quero agradecer a cada um aí de vocês que nos assiste. Muito obrigado. E bora para mais uma pescaria. Que 2024 vem aí cheio de paz, amor, alegria e sucesso para todo mundo e saúde. Vamos atrás de peixe. E é isso aí. Muito obrigado a todos. Quero agradecer mais uma vez e embora atrás de peixe, viu? Porque se a chuva dali, ó, vir pra cá, vai ser o jeito, ó. Mas nós vamos atrás dos peixes, viu? Nos acompanha aí que nós vamos tentar pegar um peixinho. Olha a chuva lá, ó. Ó, galera, o primeiro de hoje. Olha o tamanho dessa piranha. Olha o tamanho dessa piranha. A piranha graúda. Olha. O tamanho da boca dessa. Isso aqui pegar nenhum. Olha os dentão da bichona. O lapa de piranha graúda. Essa deu grande. Primeiro do dia, viu? Olha o tamanho da piranha, mano. Deixa ela aqui. Essa já dá um fresco, que grandona. Olha. Lapa. Chama. Bora pegar mais. Deixa ela solta aqui dentro mesmo. Olha, galera, que eu achei ali fora. O tamanho desse casco. Aqueles cascos d'água, dos cagos d'água. Eu vou estar levando para eu fazer o enfeite. Vou dar uma envernizada nele, ó. Fica bonitão. O casco é. Eu não sei se foi gente que matou ele, não sei, né? Mas não tá fino. O casco não tá quebrado nem nada. Isso aqui, ó. Já era dele mesmo. Cicatrizou assim. Ó. Show de bola. Se tivesse vivo era mais show ainda, né? Ver ele nadando aí na água, mas achei só o casco assim. Olha, galera, o tamanho do canarezinho. Olha o tamanho. Olha. Calma, rapaz, calma. Só quero te mostrar pro pessoal. Olha. Coisa mais bonitinha. Desceu foguetado. Saiu um tucunarézinho pequenininho. Tava batendo ali, ó. Beirando o golfo, joguei isso que ele agarrou. Pequenininho. Tá valendo. Tucuninha. Galera, peguei uma piranha. Opa! Ó, aquela piranha beba. Carrinhadinha. Beba. Calma. Bicha ligeira. Foi que foi com tudo. Já saiu mais peixinho, viu? Tá animando. Bora pegar mais. Bora, bora. Daqui lá pra baixo ainda tá longe, viu? Tenta pegar mais peixinho até chegar lá. E aí, galera, chegou o fim, viu, da pescaria. Última pescaria de 2023, graças a Deus, deu tudo certo. E quero desejar a todos aí um feliz 2024, feliz ano novo, que esse ano que vem seja só prosperidade, alegria e saúde. Muito obrigado, a pescaria de hoje foi essa, já estou aqui no carro, o rio lá. Aí muito obrigado, agradeço a todos que nos acompanham até aqui e valeu, feliz ano novo para todos.